tá bom? Você tem um certo trabalho, você tem uma certa dificuldade, mas compensa ser prudente. Beleza, galera? Vamos aqui com seta para a esquerda, amplitude de visão satisfatória. Seta para a direita, retomada de posição. A minha vida agradece, a vida dos meus pais, Deus que está me guiando, me olhando. É isso aí, está me aplaudindo agora aí, tendo orgulho da minha atitude. Isso aí promove o bem. Tenho certeza que cada um de vocês que estão aí do outro lado da tela estão satisfeitos em estar acompanhando o meu canal. Conto humildemente com seu apoio. Inscreva-se, tá bom? Compartilhe o vídeo com a família. Ative o sino para receber as notificações. Que Deus abençoe e até os próximos conteúdos. Valeu, galera!